Hola, hola, manito. ¿Aló? Testando microfone. Microfone do jogo, testando. Áudio do Áudio do jogo, jogo. microfone. Micro. Testando, vagabundo. Vagabundo. Olá, manito, tá me ouvindo, louco? Alô? De PM, nós vamos abordar ele Vamos? hoje. Vou mudar sua técnica pra cantar lá. Polícia. Como é que fala aqui no jogo? Aperta N. N? Qual é a P20? Faz a lanternagem do meu carro aí, parceiro. P20? Caralho, tá igualzinho. Olha o boneco do P20. Olha o boneco do P20, mano. Ué, mano, ele me mutou e aí como é que ele vai fazer o serviço pra mim? Ele tá parado igual um babaca ali. Mas ele vai falar pelo jogo, Di. Conserta meu carro aí, mano. Aí, ó. Foi aí, ô. A gente, pera. Ô, Milton. Ô, Milton. Ô, Milton. Oi. Quer verificar, puto? Ele tá em live, não tá? Tá. Puto, mano. Mano, cadê a RP, velho? Pelo amor de Deus, que merda é essa? Ah, tchau, velho. Ele saiu? Ele saiu? Pô, ele não consertou meu carro. Ele saiu do negócio? Eu vou lá falar com ele, pera. Ele levou pro coração. Mano, cadê o RP, velho? Pelo amor de Deus, que merda é essa? Ah, tchau, velho.